E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a fase 4 do 4 agora. Vamos lá. Yeah.
rapidinho. Hey, this way. Hey. Ah, tá, achei que dava pra pular nesse. Yeah.
Acho que deu um tilt aqui. Yeah.
Beleza. Próximo vídeo, então, a gente faz aqui o Challenge Level 4 do 4. Valeu por ter assistido e até a próxima.